Ó, o Fábio, eu não lembro como ele foi parar na casa. É, eu quero que vocês entendam que todos esses acontecimentos fazem mais de 20 anos, né, gente? Fazem pelo menos uns 25 anos. Então, com clareza de detalhes, algumas coisas eu lembro, sim, outras eu não lembro. Mas o Fábio, eu lembro dele dentro da casa. Não lembro quando ele apareceu na casa, mas ele tinha um lidar com ela como casal, como se eles fossem um casal, entendeu? Como se houvesse realmente algo entre os dois. E eu mesma vi uma vez eles deitados, né? Não estavam fazendo nada, estavam abraçados, deitados na cama, conversando. Entende? Então eles tinham um lidar de casal. Nessa época eles tinham. A gente estava conversando antes, você até me falou que você achava, inclusive, que eles iriam casar. Achava porque, pelo jeito que um lidava com o outro, né? Era um lidar de quem estava em relacionamento. Dentro da casa era isso que eu via. Eu estava morando na residência de um amigo chamado Ademir, ali no IAPC de Irajá, né? E ela, nessa época, ela estava naquelas rusgas com o Ciro Darlan. Aí ele a convidou, ele cedeu a casa dele para que ela ficasse, que era um apartamento de 3 quartos, e ele foi morar com a mãe dele em Guadalupe. Foi quando ela chegou e ele falou para mim, ó, fica aí também, não tem problema não, ela vai vir com as crianças. E ali foi o meu primeiro contato com ela, né? E, como eu já havia falado antes com o reverendo, com esse mundo protestante, né? Que para mim era um mundo novo, que eu não conhecia. Ah, ela, desde que eu conheci, ela foi bem receptiva, ela conversava comigo, me convidou para ficar lá com eles, integrar, né, a família. Eu ficava na cozinha com o Carlos, às vezes o Luan ficava na cozinha também, mas o Carlos sempre, assim, o tempo todo, ele que era o cozinheiro, né? Ele que ficava na cozinha, eu ajudava, também fazia as coisas. E, assim, a princípio ela conversava assim muito comigo, ela me tratava assim muito bem e eu não tinha assim nada assim a reclamar no sentido de tratamento, né? E nesse convívio é que ela começou a conversar comigo e assim a me abrir assim coisas sobre assim aí já é no lado espiritual mesmo, né? Sobre nome ideia, sobre o nome, sobre a origem, sobre um monte de outras coisas. Olha, o André sempre foi mais assim extrovertido, animado, né? O Carlos sempre foi sério, sempre foi mais sério. E o Luan também era muito sério, o Luan sempre foi muito sério. Misael entrava mudo e saía calado, sempre foi quieto. Quando ele foi ser vereador, sei lá, eu fiquei assim, gente, o garoto não fala. Aí que eu vi que falavam por ele, porque ele sempre foi assim. Eles eram, assim, adolescentes normais, mas, assim, como eu posso dizer, é aquele convívio de família, né? Eles cada um tinha as suas próprias coisas para fazer, a gente acordava, era muito trabalho, entende? O Luan, o André e o Misael ficavam na arrumação da casa, lavagem de roupa e tal, e o Carlos ficava na cozinha. Aí eu fui ajudar o Carlos na cozinha. Não, esse daí não faziam nada. O pequeno, na época, realmente era pequeno. O Flávio ficava com a avó. Eu só fui conhecer o Flávio depois, eu nem lembro, mas eu só lembro mais dele na época da Paulo de Fronten. Ali em Irajá, não lembro muito do Flávio, não. E a Simone, a bichinha tinha preguiça até de falar. Uma vez eu cheguei no quarto e eu disse, Simone, eu tô com preguiça de falar. Sempre acordaram tarde, ela, Simone, sempre acordaram tarde. Eu nunca vi Simone fazendo nada dentro daquela casa. Olha, o que ficava sempre com ela, que também não era de fazer muitas coisas, porque era sempre a parte mais administrativa de tudo, era o Niel. Niel, ele sempre, assim, ficava com ela, ela dava as coordenadas para ele do que ele deveria fazer, do que não deveria fazer. E ele ia e fazia, né? Ele era assim o braço direito dela.
dentro da casa e em todos os lugares, sempre foi o braço direito dela. É, ele sempre chamou de mãe, né? Outra coisa que eu estranhei muito foi depois que eu descobri que eles casaram, porque ali foi uma coisa muito estranha. E estranhei também, depois da morte dele, o Misael, o Luan, todos chamando ele de pai, porque eles eram sempre tratados como irmãos, ele só chamava ela de mãe. Nunca ouvi Niel tratando a Flor de Lis como outra coisa que não fosse mãe, ele chamava de mãe. E todos os outros também, eles eram como irmãos, entendeu? Mas ele que era a pessoa assim que... Enquanto você estava lá, a figura que mais poderia se aproximar de uma figura paterna, então, seria esse Fábio? Não, seria o Fábio, mas o Niel, ele era aquela pessoa que ele... É assim, como eu vou dizer... Ela ia, conversava lá com o pai dela e passava para ele. Ele era a pessoa de confiança, entendeu? O Fábio seria, tipo, meio enfeite, um marido, um namorado, mas o Niel, ele tinha um outro patamar. Ele era um guardião dela mesmo, né? Uma boa palavra que você usou, porque era basicamente isso que ele era realmente, ele era o guardião dela. Ele que cuidava dela, ele levava comida para ela, assim, ia na cozinha, pegava e levava, entendeu? Ele cuidava dela, mesmo com o Fábio lá. O Fábio, ele surgiu na casa, se eu não me engano, em 96, já era lá na Paulo de Fronten, tá? O que eu tô falando são coisas de Irajá. De Irajá, nós ainda fomos para outro lugar. Isso, é isso que eu quero explicar. Entende? Então, o Fábio, ele já é um personagem que ele entrou depois na história, lá na Paulo de Fronten. Ela dizia que era Deus, né? Ela dizia que ela ia para o quarto de mistério, orar, conversar com Deus, que ela chamava de pai, né? Que, segundo ela, quando ela me contou, né? Que, inclusive, que o nome dela não era Flor de Lis, era Queturiene. A Flor de Lis, ela ficou meio que num coma, ou algo assim, né? Dentro de casa, em transe, não sei. E quando voltou, não era mais, era ela, Queturiene. Ela que hoje existe é Queturiene. E ela veio do sétimo céu, aí ela, meu pai. Assim, isso envolve todo um âmbito espiritual, né? Algo mais assim, mais espiritualístico do que prático mesmo, né? E foi por aí que ela já foi me cativando, que eu falei assim, nossa, a pessoa assim, ela dizia que os cristãos não conhecem, né, o verdadeiro evangelho, que existem os mistérios da terra. Então, aquilo ali assim foi me envolvendo, né? Eu fui achando assim muito interessante uma forma diferente do evangelho. E esse pai que ela falava, na nossa concepção, era Deus, era o próprio Deus. Ela falava com o próprio Deus. Olha só, eu não estava presente nessa época, tá? Isso foi anterior, foi lá no Jacarezinho. Então, isso que eu estou falando é que me contaram, ela me contou, entende? Então, eu não participei disso, eu não, não vi, não sei, entende? Isso aí é o que me contou, que ela Ela te falou que contou. era isso, exato. Que ela era Queturiene, que ela veio do sétimo céu, que ela falava com o pai. Isso aí foi uma coisa que ela falou para mim. Assim, Olha, ela falou que, pelo que eu conversava, Jesus iria levar os cristãos e nós iríamos ficar para ajudar em alguma coisa que eu já não lembro mais, porque muitos anos, né? Mas tinha, a história era mais ou menos essa. Fui porque assim, ela é uma pessoa muito convincente, né? Ela falava assim as coisas e assim, como eu vou explicar? Gente, a gente ia para a rua e ela sabia até o que a gente fazia na rua. Ela dizia que nós tínhamos espíritos familiares, né? Que acompanhava o que ela chamava de irmãos.
Eu lembro uma vez que o Luan, isso já foi em Paulo Fronten, tá? Luan chegou, ela. Luan, você em vez de entrar numa rua, entrou em outra. Meu irmão bem me contou que eram espíritos familiares que nos acompanhavam. E o que me acompanhava, não só o pai do meu amigo Ezequias, viu, como também a minha sobrinha. São duas pessoas que nunca se conheceram, nunca se viram. Eu estava com ele lá em Nova Brasília, minha sobrinha em Cascadura, dois ambientes totalmente diferentes, dias diferentes. Ele falou: eu estou vendo o teu lado, uma pessoa assim, assim, assim. Ou seja, ela dizia que em âmbito espiritual, o cristão moderno não tem nem noção do que pode acontecer, do que se pode fazer, entendeu? Assim, por isso, muito dessa história eu não falava, porque é uma coisa muito surreal. E eu entendo que qualquer pessoa pensa até que a outra é maluca falando esse tipo de coisa. Mas quando você está convivendo na situação, aquilo ali tudo é maravilhoso, porque você vê acontecer, não, realmente, ela tem, poxa, ela sabe o que a gente está fazendo. Entende? Então você fica mesmo, é uma coisa apaixonante. E assim, e todos nós ali ficávamos assim, né? Poxa, nós fomos contemplados com essa presença celestial na nossa vida, né? O Luan é o que assim eu me dava melhor dentro da casa, gostava muito do Luan, né? E o André, o André era assim, aquela pessoa alegre. Olha, quando eu vi aquela imagem do André saindo algemado, eu não pude acreditar. Eu não pude acreditar que ele pudesse estar envolvido em alguma coisa, sabe? Porque sempre foi uma pessoa assim, tão gente boa. Fiquei assim, nossa, choquei, chocada mesmo. Ela brigava muito com o Carlos. E, assim, Misael era o que eu falava. Eu entrava mudo, saía calado, não era de falar muito, não era de interagir muito. Ela era rígida. Né? Mas ela não se metia. Quando se metia, se tivesse que brigar, brigava. O Carlos, tadinho, que eu já vi, né? Presenciei ela dar-lhe umas paneladas, bater nele. É, eu já vi ela bater no Carlos. Batia. E batia até nas crianças. Batia pra valer. Ela batia mesmo Você já até se viu cansar. Já vi bater em criança, sim. Eu não lembro qual. Não lembro qual, mas vi sim. Batei e quando batia era até se cansar. Batia com vontade. É, na verdade eu estava morando quando ela chegou, né? Não, ela foi morar depois, né? na casa do Ademir e eu já estava lá. Sim, eu estava lá, né? Então, de alguma forma, eu também me propus, né? Ah, vou ajudar, né? Estou morando junto. Ela fica aqui então, fica com a gente. Tanto que quando nós fomos para a Parada de Lucas, eu fui junto. E depois fomos para Paulo de Fronten, né? Que aquele empresário Pedro Werneck alugou a casa, tudo direitinho lá na Paulo de Fronten. Também fui para Paulo de Fronten. Eu não lembro a data exata, mas foi final de 94. Mas menos de um ano depois, nós fomos para a Parada de Lucas. Ainda nesse negócio, né? De fugir de Ciro Darlan, acho que ele já tinha descoberto que ela estava no Irajá, alguma coisa assim. Tá, ela foi para o Irajá fugindo do Ciro Darlan. Foi para o Irajá Por conta fugindo do do Ciro seu Darlan. pai. Eu... Como é É, que era não isso? só as pequenas, eles às vezes juntavam um monte, uma quantidade de crianças. Ela sempre teve mania de sair de madrugada, sempre teve. Iam para a praia, ficavam lá, tiravam fotos. Uma vez, ela falou comigo. Assim, ela estava falando que o pai dela falou para ela cuidar de crianças, orientou ela nesse sentido, que as crianças movem o coração, né? E que eu creio aí já é algo meu, tá? Em particular, eu acredito que todas essas fotos que ela tirava, que depois eu vi ela botando como se fosse que as crianças não tivessem onde dormir, já foi de caso pensado para isso mesmo, porque tinha onde dormir. Tinha Irajá, tinha casa, saíam à noite, depois fomos para Parada de Lucas, nunca passou noite na rua. Então eu assim, gente, da onde surgiu isso? Então eram essas pequenas coisas assim que você vê que já era algo mesmo planejado, né? E como é que foi essa estadia em Parada de Lucas? Em Parada de Lucas, ficamos pouco tempo, não lembro também exatamente qual o tempo.
Né? Ficamos lá na casa do moço, uma casa de 3 andares, cheia de brinquedos, tinha brinquedos. Eu lembro até hoje que tinha bonecos grandes. Ele tirou até a família de dentro de casa para colocar ela com as crianças, colocar todos nós, né? Alocou todos nós, levava compras toda semana, entendeu? Toda semana eles levavam compras lá para a gente. E ali nós vamos ficando até, não sei como ela conheceu o Pedro Werneck, até porque eles começavam a falar, dar reportagem, a falar que precisavam de ajuda. Aí apareceu o Pedro Werneck e ele alugou a casa na Paulo de Fronten. Eu era doida para ir para o quarto de mistério. Que Luan foi, os meninos foram, e eu era louca para ir. Puxa, falou, quando que eu vou, quando que eu vou? Aí ela foi, ah tá, então aí foi a minha vez, né, toda feliz. Aí eu tinha que ficar toda de branco, só podia vestir branco, não podia falar com ninguém, ficava lá, tinha uma bíblia, aí eu ficava orando, não podia comer nenhuma comida que tivesse preto, tinha que ser arroz, legumes, e assim, se eu fosse no banheiro, não podia ninguém estar no corredor, e eu tinha que ir voltar de cabeça baixa. Só que eu já estava no terceiro dia, aí eu estava com fome, aí eu tô para Simone, Hebreia, quero comer, Hebreia. Aí ela, você não vai comer hoje não, o quê? Aí acabei saindo do quarto, acabou o mistério, eu não tive paciência, mas tudo que eu tentava fazer lá dava errado. Eu lembro que teve uma vez que Niel foi levar o pessoal para batizar, algo aconteceu que eu também não consegui ser batizada. Toda vez que era minha vez de fazer alguma coisa, dava zebra. Dava errado, não dava certo. Mas o quarto de mistério era basicamente isso, né? A pessoa ficava lá, ficava comendo, tinha comida. E outra coisa, nós não comíamos nada fora de lá. Nós comíamos a comida dali. Tipo, eu ia na casa da minha irmã, ah, quer alguma coisa? Não, não, obrigada. Entendeu? E nós mesmos nos sentíamos em um outro patamar, né? A gente olhava para os outros cristãos, sabem de nada, coitados. Nós sabemos de tudo que vai acontecer, do que ela é. Como minha irmã, né? Todos temos medo, porque... Tem, com certeza. Esse meu amigo que faleceu, ele me falava assim que... Olha, fica estranho, porque a pessoa que não tem, assim, não lida, não conhece a espiritualidade e até a feitiçaria em si, ela não acredita, né? Mas ele me contava, tá? Eu nunca vi, ele me contava que ela aparecia para ele, ela se materializava, ela fazia viagem astral, ia lá, entendeu? Eu lembro que às vezes lá na casa, ela estava no quarto sozinha, deitada, e ninguém podia entrar, ninguém podia mexer. Ninguém podia falar com ela. Nesse âmbito espiritual, realmente as pessoas ficam com medo, porque se a pessoa pode fazer esse tipo de coisa, ela pode muito mais, né? Então, todos têm medo de falar e de acontecer alguma coisa com a gente. Eu posso estar andando na rua, eu não, tá repreendido, mas meu amigo disse que ele estava em cima da escada e ele sentiu duas mãos empurrando ele. Aí, e aí, alguém prova feitiçaria, alguém prova macumba? Ninguém prova, então é aquilo, né? Eu não creio em los brujas, pelo que loisai, e as pessoas têm medo sim, porque sabe que pode acontecer alguma coisa assim, mas não pode falar e não pode provar, fica difícil, sabe, Marconi? E realmente, até minha família também fica preocupada, fica com medo, sabe? Mas já que eu decidi falar, eu lembro que tudo começou mesmo, foi ano passado. Eu soube que a mãe dos meninos maiores, Niel, Luan, né, principalmente, acho que Luan e Misael, as mães choravam pedindo para os filhos voltar para casa, eles se recusavam e ela mesmo falava, não, se levar, eles vão voltar, eu vou pegar de volta, não adianta. Então, as mães, assim, sofriam muito com isso, sabe? Sofriam muito porque elas basicamente perdiam os filhos mesmo, né? Os filhos iam para lá e eles mesmo não queriam voltar. E era assim, era algo... Ali o convívio, apesar de ter essas dificuldades, às vezes tinha surra, assim, até nas crianças, fizesse alguma coisa, entende? Mas eles já estavam, assim, totalmente enredados por aquilo. Você mesmo, e a mãe das crianças deixavam as crianças lá
Por exemplo, eu fiquei cuidando da Cacá. Eu cuidava da Cacá, que era a irmã do Eric. O Eric, ele tinha um defeito na vista. Não lembro em qual. E era um pouco mais velho que a Cacá. Eu cuidei da Cacá durante um tempo. E, assim, eu tinha muito apego com a Cacá. Parei de cuidar da Cacá porque o Niel uma vez bateu nela, por causa da Rayane. Cacá e Rayane, elas beiram a mesma idade. Aí, e a Rayane acho que bateu nela. Aconteceu alguma coisa, ela revidou. E o Niel bateu muito nela, eu fui me meter e a Flor veio, ó, aqui quem manda sou eu, a lei aqui sou eu, então você não tem que falar nada. Aí eu pensei, eu não vou ficar cuidando de uma criança que eu não posso nem defender. Aí foi que eu falei assim, não, Flor, eu não quero mais cuidar, não. Porque a Cacá dormia comigo, sabe? Era que eu cuidava como uma filha, né? Queimaram a mão dela, eu soube, é. Nossa, eu fiquei assim, meu Deus. Aí, então é assim, ela era a autoridade máxima da casa, né? E ela fazia o que queria. Ali todos estavam à disposição dela, para ela fazer o que quisesse. Aí era algo, âmbito espiritual mesmo, né? O Anderson era o Niel, o Misael, o Wagner Misael, né? O Alexandre Luan, só o Carlos que não alterou o nome. E a Simone era hebreia, né? Era hebreia. Não, ela assim, nunca, eu não lembro de ter alguma explicação lógica para isso, ou ilógica, sei lá. Não lembro da explicação, porque quando eu conheci já era isso, já era estabelecido isso. Então, tanto que quando eles fizeram a igreja, né? Aí ela veio. Ah, tem que chamar o Niel agora de pastor. Eu não conseguia, só chamava ele de Niel, né? Porque aquilo já estava enraizado, eu não conseguia nem pensar nele como Anderson. Porque isso aí já veio lá de Jacarezinho, desse jeito. Na época que eu fui para lá, que fui para lá não, né? Que nós nos encontramos lá em Irajá, a Simone já estava com o André. Eu soube depois, assim, por conversas dentro da casa mesmo, tá? Que ele já havia namorado sim a Simone, eles foram namorados há uns anos antes. Inclusive, a cronologia estava até errada. Uma vez eu lembro que eu entrei em contato com o canal justamente por causa disso, porque a cronologia estava toda errada. Eu os conheci no final de 94, né? Então, para ele ter namorado a Simone antes, foi bem antes disso, concorda? Aí, nessa época, ela já estava com o André em 94, e em 95 ela teve a Lohane. Tanto que eu até passei para o Marconi, eu tenho fotos, né? E de Lohane pequenininha, e foto de 96. Ou seja, ela engravidou em 95. Ela já estava com o André quando lá na época de Irajá. Mas eu soube sim que ela realmente namorou o Niel, eles foram namorados bem antes, lá para 93, 92, por aí. Antes até dele ir morar lá na casa da Flor. Olha, eu não sei, eu lembro das crianças da época, tem até algumas fotos. Aí eu teria que falar, eu não sei, porque eu não sei as crianças que estão lá hoje, eu não fiquei acompanhando, entendeu? Então eu não tenho como afirmar nada a respeito disso. Só se, assim, me disseram, criança, eu lembro que tinha Ondina, eu lembro de algumas crianças. Mas eu não continuei acompanhando a história dela, entendeu? Ao contrário, eu queria esquecer que ela existiu durante um bom tempo, eu quis esquecer isso, sabe? Comentava com alguns amigos, mas se alguma desapareceu, só se me disseram, criança tal estava lá, que aí depois sumiu, entendeu? Tirando isso, não tem como dizer não. Eu, assim, de memória, eu nunca acompanhei nenhuma criança específica, né? Para você ver, eu cuidei da Cacá e ainda assim eu nem sabia as coisas que estavam acontecendo. Ela foi para depois que eu saí da Paulo de Fronten, eu acho que ela fez uma igreja ali na Ana Nery. Dali ela teve, se eu não me engano, na Taquara, sei lá, e depois foi para São Gonçalo, que é onde ela expandiu mesmo. E desde que ela saiu da Ana Nery, eu lembro que eu encontrei um amigo há uns anos atrás, não lembro especificamente quanto, comida sempre foi separada, né? Tinha a comida das crianças, a comida dela sempre foi separada, comida da hebreia sempre foi separada também, a hebreia comia o que queria, entendeu? E as crianças, teve uma época, eu até hoje não consigo olhar para carne de soja. Teve uma época que a gente ganhava sacos de carne de soja e era só aquilo, era só carne de soja com batata,
carne de soja com feijão e arroz, com polenta. Eu não aguento nem olhar para isso mais. Mas a comida dela era diferenciada. Ela já gostava de uma batata frita, de um bife, a Hebreia também. Olha, eu não lembro se tinha alguma coisa específica assim. Mas, tipo, fazia um arroz, aí separava o dela. E tinha a comida dela que a gente fazia separada. E a dela estava na geladeira, se estivesse, não poderia mexer. Naquela época, não tinha o luxo que tem hoje de ter aposentos, muita quantidade, né? Então, era uma cozinha. Então, as coisas que eram dela, eu já sabia, era coisa da mãe, entende? Eu não cheguei a chamar ela de mãe, não, tá, gente? Eu tenho um colega que ele fica me zoando, dizendo que eu ficava chamando ela de mãe, mas eu não chamava, não. Só os garotos. Eu não vejo diferença, não. Se as crianças veem, eu não sei, né? Que eu ouvi até relatos, mas eu não vejo diferença, não. Ela sempre foi o que é. Assim, pelo menos o período que eu conheci, sempre autoritária. Eu lembro, foi o caso da Cacá que eu falei que o Niel tava batendo, ela já veio gritando: quem manda aqui sou eu e pronto. Sempre isso, sabe? As coisas dela sempre foram diferenciadas. Nunca gostou de fazer nada. Eu teve uma vez que eu vi ela apresentando uma live, ela no tanque. Eu falei, gente, eu nunca vi essa mulher pegar uma roupa para lavar. A dona ficava dormindo até meio-dia. Quem lavava a roupa era o André. Eu falei, que isso? Meu Deus! Aí eu falei assim, eu sou obrigada a ver isso mesmo? Não quero. E eu lembro uma vez também que eu fui com os amigos lá em Madureira. Aí o pessoal da MK tava lá, eu falei assim, ó, eu me recuso a ficar ouvindo oração desse povo. Me recuso, porque eu sei o que que é esse povo. Me recuso. Então eu não. E eu também tive meu amigo, né? Que ele foi um tempo lá, uns anos atrás, eu perguntei para ele: e aí, como é que tá o povo lá? Melhorou? Conheceram Jesus? Ele não, continua todo mundo trevoso, aquela baderna é a mesma. Então. Aí eu sempre procurei, reverendo, me afastar deles, entendeu? Claro que não tem como a gente não. Até porque eu sou membro da Assembleia de Deus. Então, fatalmente, né? Quando eu sabia que ia ter uma vigília, que ela ia aparecer, eu desaparecia. Eu evitava encontrar mesmo, porque não vai me acrescentar em nada. E é muito ruim, sabe? Eu fico vendo, né, as coisas que aconteceram e as pessoas cegas. Pô, as pessoas chegam, eu via pastores, ah, mulher de Deus, eu falei, gente, que isso? Eu desacreditei de muitos pastores também, por causa disso. Por causa de tudo que eu vivi, que eu vi, eu desacreditei muitos pastores. Tem gente aí, sabe, que eu fico assim, meu Deus, cadê Deus na vida desse povo que não enxerga? Por que Deus não fala, gente? É, eu, por Então, exemplo, deixa eu ver se eu tenho aqui, peraí um minuto. Ai! Eu encontrei aqui, é que eu não tenho. Peraí, isso aqui, testemunho cascateiro de Queturiene. Olha a antiguidade que é isso aqui, tá vendo? Eu tenho guardado, mas eu não tenho como ouvir. E esse aqui é a ata de fundação da igreja deles. Só que eu não tenho coisa para ouvir. É ata de fundação. Então, aí eu te pergunto, eles fundaram uma igreja, Niel virou pastor, ela virou pastora. Baseado em quê? Quem ungiu? Quem foi o quê? Estudou onde? Fez o como? apóstolo, bispo. Ela alcançou outro patamar, porque ela foi acima de pastora, ela tem um próprio ministério com o nome dela, né? E lá em 94 ela falava que o pai dela prometeu a ela que ela ia subir, ela ia conhecer outros países, tudo que ela que aconteceu na vida dela, ela dizia, meu pai me falou, e isso aí, eu tenho pessoas que lá em 98, 97, eu comentei isso com a pessoa. A pessoa achou óbvio que eu era maluca, né? Porque a dona faz viagem astral, a dona não sei o que, é doida. Aí hoje a pessoa, olha aí, né? Que você me contou lá, aconteceu mesmo, foi acontecendo. Ela dizia que o pai dela mandou ela procurar o palhaço de branco, que é uma pessoa aí de uma emissora, e que essa pessoa ia elevar muito ela. Tanto que você vê que até filme, né? Os atores se uniram para fazer. Então, todas as coisas assim, que ela falou que ela ia conseguir, ela, em parte, conseguiu mesmo. Inclusive, eu vou ser conhecida no mundo, está sendo. Agora, se o pai dela. Mas aconteceu, né? Ela chamava de palhaço de branco. Entendeu? E realmente, vê que ela conseguiu, ela realmente conseguiu. Tudo que ela falou que ia acontecer, aconteceu sim. Entendeu? Dela conseguir ir para um outro patamar, ela disse: a gente não vai ficar nessa vida. Quando eu quis sair de lá,
ela fica com a gente aqui, a nossa vida vai mudar muito, vai melhorar muito. Aí eu, não, eu finquei o pé, não quero. Entendeu? Mas o pai dela falava, coisa acontecia. Meu Deus do céu. Deixa eu perguntar uma coisa para a senhora. A senhora aí, logo na hora que eu cheguei na live, falou que o Niel era uma pessoa boa, que pintaram ele de outra forma. Explica para nós o que que pintaram de outra forma. Não, assim, eu lembro nitidamente, a gente ficava jogando buraco, e eu jogava com ele, eu era parceira dele de partner, a gente vai ganhar, partner, a gente jogava War, tinha esses momentos, sabe? Bem, bem divertidos, ele era uma pessoa divertida, tirando os momentos que ele não era. Mas, assim, o que eu não via nele era essa pessoa abusadora que pintaram ele, entendeu? Pintaram ele como um homem abusador. Que abusava das meninas dentro de casa. E isso aí eu não acreditei mesmo, não. Não acredito. Entendeu? Porque ele sempre teve uma fascinação por ela. Ele jamais faria isso com uma neta dela. Eu não, não consigo acreditar. Não consigo. É porque veja bem, André. Eu não isento ele de coisas, não. Porque ele era conivente. Ele sabia tudo que estava acontecendo. Se alguém ali... Ele sabia, não é isento, não. Mas sobre essa parte de abusar, entendeu? Eu realmente não acredito, não. É, mas na época que eu tava lá, ele era só filho, tá? Eu nunca, em momento algum, pensei de... Eu acho que ela só casou com ele depois desse dossiê. Eu acho que ela ficou com medo do dossiê queimá-la de alguma forma... E casou, que foi uma coisa muito simultânea, né? O dossiê foi início de 97 e eles acho que casaram em 98. Até 97 eles não estavam casados. E enquanto eu estive lá, ele só chamava ela de mãe. Nenhum garoto chamava ele de pai. Hoje em dia eu acho até esquisito. Esses garotos da idade dele chamando ele de pai, que não era o tratamento. Chamavam ele de Niel. Então, a partir do momento que ela decreta dentro da casa que aquilo vai mudar porque ela quer que mude. Entende? Porque eu até hoje fico assim, gente, Luan chamando Niel de pai, pra mim é surreal. Já que nós estamos falando nisso, nós estamos sempre batendo na tecla sobre Anderson do Carmo, por quê? Pouco depois disso, entre 90 e 2000, ele conseguiu registrar em seu nome 5 empresas. E ele foi alguém que saiu do anonimato. E, particularmente, eu nunca vi uma pessoa que saiu do anonimato também de uma forma tão rápida, sem nenhum tipo de educação financeira, sem ninguém que o apadrinhasse nesse intuito, alcançasse a margem que ele alcançou. E vocês, no caso, tinham ciência de que ele conseguiu essas 5 empresas em seu nome? Ou não? Olha, eu não sou dessa época dele ter adquirido empresa, mas uma coisa eu sei. Tudo que se faz naquela casa, ela perguntava pro tal pai e ela mandava ele fazer. Não isento ele, mas te digo uma coisa, ela sempre foi o cabeça. Ele, eu não consigo enxergá-lo como cabeça. Quando fala, ele manipula, ele que foi o grande articulador da carreira dela, ele... Eu fico assim, gente, esse não é o Niel que eu conheci. Ele sempre foi, sim, bom conversador, sabe conversar, me fugiu a palavra agora, né? Sempre foi articulado, por isso que ele era o guardião dela, mas tudo passava por ela. Tudo era ela que falava, ó, faz assim, faz assado, faz daquele jeito, procura fulano. Então, quando eu ouvi ele, ele estava pensando em lançar a candidatura dela, eu falei assim, ué, mas desde quando ele pensa, gente? Para mim foi uma surpresa. Não, os filhos, eu só falava mais com a Hebreia. Quando tinha tempo, que a garota, nossa, só vivia na horizontal deitada. E o Flávio, né, pouco ficava lá, ficava mais na avó. E quando ele ia, sempre foi uma pessoa muito arisca, agressiva. Pequeno também era agressivo. Às vezes ele brigava lá com os garotos. Tudo da idade dele, ele batia nos garotos.
Então, eu nunca tive muita proximidade com os filhos biológicos dela, não. Entendi. Deixa eu te perguntar uma coisa. Ela falava, já que ela não era, nessa época não era casada, com o Anderson também não. O Fábio, ela só veio vir a devolver a Ana Paula de Fontaine, como você falou. Ela falava alguma coisa sobre o ex-casamento dela? Foi. Quando fomos para Paulo de Fronten, até doação do exterior de roupas, nós conseguimos, vinha muita roupa boa. Aí era assim, chegava a doação, Simone escolhia o que queria, pegava o que queria para Rayane, aí depois que eles pegavam, aí via o que sobrar para as crianças, né? Até eu, de vez em quando, ganhava um vestidinho. Então eram sempre Entendeu? os filhos biológicos e depois os outros. Isso, sempre era nesse sentido. Sempre eles primeiro que escolhiam. Até brinquedos, eram os melhores brinquedos, eram sempre da Rayane, eram sempre do pequeno. Os outros ficavam com o que sobrava, com o que eles não queriam. Isso aí, essa separação aí, essa coisa, sempre houve. E desde o Irajá, tá? Se tivesse uma condição de comprar uma comidinha melhor. Ia comprar uma comidinha melhor para ela, ia comprar uma comidinha melhor para Simone. Foi no Irajá que eu fiquei entojada de carne de soja. Não na época da Paulo Frontem, não. Os problemas dela com o Ciro foram até a época que ela saiu de Irajá para. Peraí, Lucas, para Lucas, a parada de Lucas. Depois de Lucas, não, nunca mais ouvi sobre esse tipo de coisa. Ou Ou foi seja, resolvido. com os problemas dela com o Ciro Darlan pararam mais ou menos na época em que ela conheceu o Pedro Werneck. Isso, Seria isso? isso. Isso. É que pelo menos eu não tive mais notícias disso. Nunca nem lembro de um conselho tutelar ter ido lá, mas eu lembro que ela começou a botar as crianças na escola, o Carlos levava as crianças na escola. A gente acordava cedo, fazia as coisas, arrumava as crianças, né? Quem arrumava era o Misael, dava banho e arrumava era o Misael junto com o Luan, né? E o André. Eu e Carlos, a gente já fazia as comidas e Carlos levava na escola. Na verdade, a casa ela funcionava baseado no André, Luan, Misael e Carlos, né? E eu, no caso, que eu ajudava o Carlos na cozinha, ficava com ele na cozinha. Entende? Que aí eram os funcionários. A diretoria ficava. Que às vezes eu chegava, a diretoria está reunida. A diretoria ficava lá para cima e era só. Funcionava depois de meio-dia. Eu achei assim que estavam denegrindo muito o nome do Niel, sabe? Ele se tornou praticamente culpado de ser assassinado, então eu achei isso muito injusto. Eu lembro que eu até entrei em contato com o canal do André Carpano na época, mas eu lesada, né? Eu entrei no grupo do WhatsApp, botei umas fotos, não era para botar. A garota me excluiu, aí eu fui tentar explicar, e depois ela ainda veio: ah, você fica fazendo fofoca. Eu falei: ah, quer saber? Então não é para ser, não é o momento. Aí eu falei: não é para ser o momento agora. Aí eu falei assim: ah, então desisto por enquanto. Aí eu falei: Largou não, para deixa, mim? deixa. Foi esse que eu entrei até com o WhatsApp da minha cachorra, da Nina. Aí eu falei: desista, por enquanto, então não é o tempo. É tempo para tudo, né? Então não era o tempo. Aí eu falei assim: aí depois eu falei assim: não, entrei em contato com a. Aí teve um outro também que eu esqueci. Eu falei assim: não é o tempo. Tudo é no tempo de Deus mesmo, né? Tudo é no tempo de Deus. E é aquilo, é mais para ajudar mesmo, para as pessoas saberem. Eu assim, uma pessoa manipuladora é uma pessoa muito perigosa, é uma pessoa que faz com que as outras façam coisas e achem que estão certas. Eu vejo muita gente assim idolatrando. As pessoas têm que parar de idolatrar homem, têm que parar de idolatrar pessoa, passar a entender que Deus é que tem que ser idolatrado. E ali dentro daquela casa, a gente idolatrava muito ela. Ela era o nosso ídolo. Ela dizia que Deus falava com ela, mas ela era o nosso ídolo. Então, quando esse ídolo começou a ruir lá na Paulo de Fronten, que o meu amigo começou a me explicar, né? O pai dele, pastor, começou a me explicar o correto do evangelho. Eu entendo que muitas pessoas podem estar sentindo agora, porque quando eu saí de lá, eu não queria nem saber de igreja, né?
Flor de Lis! Você não queria escandalizar o reino de Deus, Flor de Lis!